Oi, gente! Hoje eu tô trazendo pra vocês um vídeo que eu vou estar reagindo à nova música do Flash, que é o rap do Goku, de Dragon Ball, A Vontade de um Saiyajin. Eu acho que vai ser uma das primeiras músicas que eu vou ouvir do Flash, de Dragon Ball. E eu espero que eu vou gostar muito, porque eu gosto bastante de Dragon Ball. O meu favorito é o Vegeta, mas eu gosto bastante do Goku também. E eu acho, eu não sei, se pela thumb eu achava que era algum rap do Super Saiyajin 4 lá, que eles ficam na forma Ozaru, mas é humano. Eu esqueci o nome daquela transformação. Pra mim, pareceu que a Thumb, ele tava nessa transformação. Vamos ver se na música ele vai falar dessa transformação. Bora. Seja muito bem-vindo se você é novo. Caramba. Olha. O poder não tem fim. Força mais que verdade. Destino feito, diversas lutas travadas em mim, com orgulho eu olho e bato no peito. Os limites só irão existir se você pensa assim, dessa maneira. Onde cheguei não foi tão fácil assim. Eu escolhi quebrar essas barreiras. Enviado para a terra com uma missão. Acabar com a humanidade é meu objetivo. Ao aterrissar eu vou causar destruição. Quem diria que no fim mudaria tudo isso? Ele bota a cabeça e perdeu as memórias. Esse pensamento foi morto então. O oposto da qual era o seu destino. Desperta a pureza no seu coração. Com o tempo descido me torna forte. Percebi quando chegou minha morte. Que jamais de novo eu posso perder. Mesmo em situações difíceis, é necessário decar e mostrar o seu potencial. Para que sua força e vontade andem em sincronia. E no meio do aperto, desperte o poder total. Kamehameha! Eu sou Goku, pode me chamar mais toma, tá? Não importa o oponente, não tem nossa, derrota de tudo sem ter menor gol. Sabe por quê? Aqui não existe limite, sempre será uma nova ascensão. Bravo demais, pra Cristo! Toma! Toma! Meu poder se eleva junto à poeira da terra. Desmonto pra vencer a guerra, mostrando que o impossível não passa de uma palavra que eu posso superar qualquer obstáculo se encerra. Nada mais é me deter. Uma chama se acender. Esse é o meu poder. Me tornei um Deus. Sinceramente, o barulho era muito forte. Você quer mudar o que não só me dá mais motivação. Palavras de fracasso. Então é aí que eu vejo que eu preciso evoluir muito mais. Me tornar forte ao nível insuperável, na qual sei que nunca ficarei pra trás. Kamehameha! Eu sou Goku, pode me chame mais um. Não importa o oponente, não tente derrota de tudo sem ter medo algum. Sabe por quê? Aqui não existe limite, sempre será uma nova ascensão. O mais arte do universo, pode se levar a cada transformação. Super Saiyajin 2, Super Saiyajin 3. Posso código até Blue, tipo 4, 5 e 6. A cada nível não nossa, me superei, mano. Isso já prova o quão forte sou. Hoje me encontrei um nível absurdo chamado de instinto superior. Cacete? Cacetada, hein? Ficou.
ficou muito bom, cara. Ficou muito bom. Eu adorei, adorei. Cara, o refrão com certeza foi uma das minhas partes favoritas. Eu acho que todo vídeo que eu faço do Flash eu falo que os refrões do Flash são os melhores. Eu sempre fico grudada com eles, eu fico cantando com eles quando eu tô vendo o vídeo. Porque os refrões dele pra mim grudam igual a chiclete, é muito bom. Eu adorei o refrão, principalmente porque ele falou todas. Ele foi falando das ordens das transformações certinho, ficou muito bom. A edição, cara, o que mais fiquei, tipo, meu Deus do céu, foi a edição, cara. A edição tá muito linda. As cenas do mangá animada ficou muito bonito. E o Flash cantando ficou muito bom, cara. Eu adoro mais o Flash, adoro as músicas do Flash. Ultimamente as músicas do Flash tá sendo uma das minhas favoritas, que eu mais tô ouvindo. Aquela do Madara, cara, ficou muito boa. E agora já lançou outra pedrada, que foi esse rap do Goku. E eu espero que ele faça do Vegeta. Eu espero que ele faça um rap do Vegeta, porque assim, o Vegeta é meu favorito. Mas então, gente, foi esse vídeo, pra vocês terem gostado. Muito obrigada se você gostou. Comente aqui embaixo qual é a sua transformação favorita do Goku. A minha? Eu não sei se o instinto superior conta como transformação. Eu acho que já falaram que é tipo um estado de espírito, que não é bem uma transformação. Mas se contar, é o instinto superior, eu acho ele bonito. Mas se não contar, eu gosto bastante da God? É o God, que é o vermelhinho, o meio dele vermelho. Sei lá, ele fica da hora naquela transformação. Mas então, gente, um beijo, é nóis, tchau, falou, até o próximo vídeo, fui!